Pai, deixa eu te mostrar uma coisa. Olha. Muito bacana, Brenda. Agora, como eu estava dizendo, ontem não pudemos usar as ações da Bell como garantia. Aquilo era só louco no papel. Olha, são totalmente reais. Claro, Brenda, são feitos assim. Me ligue quando tiver outra opção. Mas, pai, dê uma boa olhada. Agora não, estou esperando o telefonema do Japão. Sim? Konnichiwa, Kudasai. Pai! Sossou, Kudasai. Sinto muito, filho. Volto antes de você acabar a sobremesa. Kumenesai?